Vamos voltar em zona recuando. A gente está voltando para a base. Matem equipe. Chegando pela retaguarda. Estamos na liderança. Trocando beijo. Recarregando aqui. Recarregando! Usando bomba. Tô recarregando! Jogando Semtex. Eu te curto. Recarregando. Ataque morteiro no aguardo. Carregando aqui. Carregando para mobilizar. Área alvo marcada. Fogo liberado. Entendido. Tiger 4 a caminho. Trocando o pente. Sem acertos dessa vez. Eu tô contigo. Solicitando morteiro. Entendi. Ataque de morteiro a caminho agora. Inimigo na área de combate. Um solicitando reconhecimento. Entendido. Punch online na AO. Não deu! Não pegou em ninguém! Recarregando! Ativando mina de supressão aqui! Atrás de você! Cuidado! Punch online na AO! Tô recarregando! Trocando pentes! Trocando o pente! Punch pronto para mobilizar!
Tô recarregando! Solicitando reconhecimento. Entendido. Vant inimigo na área. Estamos na liderança. Vitória à vista. Ataque de morteiro pronto. Combustível do Vant acabando. Voltando para a base. Vante aliado na área. VAE pronto. Recarregando. Trocando o pente. Carregando. Área alvo marcada. Fogo liberado. Entendido. Tiger 4 lançando VAE, área perigosa. Atrás você! Sem acertos dessa vez. Recarregando aqui! Tem um bunch nosso na área. Solicitando morteiro! Entendido! Ataque de morteiro indo até aí! Último pente. Vant aliado online. Inimigo chegando. Tô recarregando. Recarregando. Trocando o pente! Vant inimigo ativo! Ativando mina de supressão aqui! Os caras estão começando a perder e estão camperando. Puta que pariu, velho. Final de partida é foda. Dá a volta esses malucos bem aqui, foda-se. Parabéns, sorte. Atrás de você. Granada de... Tô recarregando. Ataque de aliado a caminho. Chegando. Trocando o pente. Inimigo no ar.
Tô no último pente. Recarregando. Vante inimigo ativo. Estamos atropelando ele. Continua. Trocando o pente. Ataque de morteiro inimigo perto de você. Estando entre o 8 para 12 para sair da turbina com a 29, tem muita chuva.